Manchetes dos jornais gaúchos. Grêmio contrata o goleiro argentino Agustín Marquezín. Poxa, Grêmio contratou o Marquezín. Aí eu pergunto, pra quê? Por quê? Goleiro de 35 anos, um goleiro que jamais foi o ponto alto das equipes que jogou, inclusive a seleção argentina. Um goleiro de uma escola que no passado produziu grandes destaques no futebol mundial, mas hoje a gente sabe que a escola de goleiros na Argentina está ultrapassada. Eles têm grandes problemas de fundamentos, eles não têm a figura do treinador de goleiros. Eles aprenderam errado e carregaram vícios durante toda a carreira. Grêmio precisava de goleiro? Precisava. Mas não para chegar com status de titular. Aí eu fico pensando, com o dinheiro que contrataram o Marquezín, será que não dava para contratar um bom lateral direito ou um bom lateral esquerdo? Meu Deus, até quando o Grêmio vai contratar medalhões, o Grêmio vai trazer jogadores velhos, cascudos, em detrimento de uma renovação que já passou do tempo de ser feita. Meu Deus, pensem, Marquezín, Fábio, Jeromel, Kahneman e Reinaldo. Calculem as idades. São grandes jogadores? São. Mas tudo indica que passaram muito tempo no departamento médico, porque a idade passou. Agora, eu gostaria de ter Fábio, Jeromel, Kahneman e Reinaldo no elenco tricolor, tudo bem, mas como opções, não como titulares. E com as contratações que a gente está vendo o Grêmio fazer, esses caras vão ter que ser a primeira opção. Agora imaginem ter que aguentar mais um ano com Fábio na direita e Reinaldo na esquerda. Ninguém merece. E parece que quem contrata lá no Grêmio não enxerga. E aí foram buscar Marquezín. Pode ser um grande goleiro, pode chegar aqui e arrebentar, pode. Mas não precisava. Por que buscar Marquezín? Tentando apresentá-lo como um deus do Olimpo, o Thor do Olimpo, quando na verdade o Grêmio tem no seu elenco o Thor negro, que hoje quer fazer história na arena do monte que nasceu no Olímpico. Estou falando de Kaique. O cara sabe jogar com os pés, o cara tem uma excelente saída de gol, o cara tem altura, agilidade, boa colocação, e o cara é jovem. Ele só precisa de ritmo. Em 2023 nós aguentamos, tivemos que suportar grande sua insegurança em jogar com os pés, sua insegurança em sair jogando, sua insegurança em não sair do gol, ficar igual uma estátua, parado em bolas cruzadas na pequena área, quando levava a cabeçada ficava assim, ah, com Kaique na reserva. Aí Kaique entrou e foi muito bem, trouxe tranquilidade à retaguarda. Poxa, e agora já inicia a temporada com o segundo reserva, porque está chegando o Marquezín. Que loucura é essa? Até quando o Grêmio vai iniciar suas temporadas blindando veteranos que não disseram a que vieram? A exemplo de Fábio e Reinaldo, que são considerados titulares absolutos e são verdadeiras avenidas, sem falar que Fábio é um dos grandes frequentadores do departamento médico. Poxa, não vejo ninguém falar que o Grêmio vai contratar um lateral direito e um lateral esquerdo. Ou seja, mais uma temporada com Fábio e Reinaldo. Ah, mas tem o João Pedro, tem o Cuiabano. Tá bom, mas esses são reservas. Porque os titulares são Fábio e Reinaldo. Olha, a temporada do Grêmio está começando de forma assustadora.
porque parece que eles não aprenderam nada com 2023. Pergunte para qualquer gremista, qualquer criança, quais as posições que o Grêmio tem como deficitárias, todo mundo sabe, menos quem contrata. E acha que a nossa lateral direita e a nossa lateral esquerda está bem servida, tendo Fábio e Reinaldo. Agora o nosso gol, tendo Kaique, precisa buscar um veterano de 35 anos, que jogou em grandes equipes, deu voltas olímpicas, mas nunca foi uma unanimidade, que é capaz de fazer grandes defesas, mas com falhas impressionantes. Então começou a temporada. O Grêmio se reapresentou, irá estrear no gauchão dia 20. Esse gauchão que é brincadeira. Meu Deus do céu. Um gauchão que na primeira fase de um turno só, com 12 clubes, se classificavam 4 por mata-mata, já não tinha graça nenhuma. Imagina agora que classificam 8. É. O gauchão terá quartas de finais, semifinais e finais. Ou seja, dos 12 da primeira fase, 3 caem, 8 se classificam e 1 fica ali na pasmaceira. Que campeonato é esse? Que interesse é esse para a dupla Grenal? É só para queimar jogador e iludir. Que terão alguns que irão se destacar no gauchão, jogando contra ninguém uma primeira fase, jogando um mata-mata com adversários que vão entrar tudo fechado, tentando garantir uma classificação espírita. Mas quando chegar no Brasileirão, que aí tem que mostrar que tem bala na agulha, quando chegar numa Libertadores, numa Sul-Americana, numa Copa do Brasil, nós vamos ver as mesmas deficiências na dupla Grenal. As mesmas posições que há anos estão pedindo contratações de peso. Mas eles preferem, por uma questão de poder de empresário, uma questão de amizade, uma questão de sei lá o quê, manter os mesmos, as mesmas figurinhas carimbadas como intocáveis e gastando dinheiro aonde não precisa. Diferença entre Grêmio e Inter no início da temporada 2024. Grêmio gasta pouco e mal. Inter gasta mal e muito. No frigir dos ovos, dupla Grenal empatada no quesito amadorismo. Pelo amor de Deus, o Internacional trouxe Valência, o Internacional trouxe Luca, que veio da base. O Internacional tem Wanderson. Poxa, do meio pra frente, o Internacional tá bem servido. Agora estão se matando esse estresse todo, querendo dar um caminhão de dinheiro por Borré. Meu Deus do céu, Borré é um grande atacante? É. Mas pra que o Internacional quer Borré? Pra quê? Não era muito mais lógico o Colorado também estar gastando esse dinheiro em posições que visivelmente, historicamente, são problemáticas? É, seria muito mais lógico. Só que parece que a lógica passa longe da cabeça de quem administra o futebol da dupla Grenal. Então, não estou aqui criticando, não quero começar o ano, sabe? Fazendo previsões, sabe? Jogando assim no negativismo. Não, a temporada nem começou. Mas, poxa, quando a gente vê os mesmos erros sendo cometidos de anos passados e lembra como terminaram esses anos, a gente já começa a temporada 2024 bem preocupado. Porque veremos uma dupla Grenal, mais uma vez, vivendo de marketing, vivendo de grenalismo, vivendo de esse ano é nosso, agora é vai, as torcidas empolgadas, mas dentro de campo, sempre as mesmas deficiências. Ou alguém acha que Soteldo vai resolver o problema do lado esquerdo ofensivo do Grêmio? Não, é um bom jogador, vai fazer boas partidas, mas tem todo um problema que o cerca. É um jogador irregular, de altos e baixos, a vida fora das quatro linhas meio contestada. Então, foi uma boa contratação? Foi. Uma posição deficiente? Sim. Então Soteldo é um nome que não enche, não chega assim enchendo os olhos, mas vem para uma função que o Grêmio não teria alguém para fazer, principalmente com Ferreirinha, com a sua saída anunciada. Mas poxa, só Soteldo dá para garantir um ano maravilhoso para o Grêmio? Ah não, mas veio o Dodge, é bom jogador, mas nós estamos falando de um time que foi rebaixado, o Santos. E o Grêmio, para solucionar seus problemas, está trazendo jogadores de um time rebaixado. Ah, pode ser que ele chegue aqui, dê certo, estoure. Pode ser sim. Mas, sabe, só escutar essas incoerências já assusta. Enquanto a gente vê o eixo Rio-São Paulo,
os times reforçando elencos. Os clubes reforçando elencos, não só times. E mais uma vez, a dupla Grenal vai querer entrar com times capengas, com duas, três opções para a mesma função e posições totalmente deficitárias e, para piorar, sem peças de reposição. Então, meus amigos, aguardemos. Está tudo no início. Qualquer previsão será mera premonição, será leviandade. Não, não vou fazer premonição. Mas do que eu estou vendo, não parece ter lógica a isso, não parece. E se é uma coisa que a bola não perdoa, é a incoerência, o dinheiro mal investido e elencos mal construídos no início da temporada.